insects you dare trespass into my domain, you will never again see the light of day. I will sever their heads from their bodies. My master's blade will feast upon your souls. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão Skysterix trazendo mais vídeos e informações de Raid Shadow Legends. Pessoal, eu quero primeiramente corrigir um erro, né? Então eu cometi um erro referente ao código promocional, um dos códigos promocionais. Então se você é novo no jogo, tá? Se você é novo no jogo, vocês vêm aqui nos códigos promocionais, vocês vão digitar Lady Kyun, tá? Tem que colocar um N no final, faltou esse N, tá, gente? Então foi um erro meu, né? Então é Lady Kyun. Você colocando Lady Kyun, vocês vão ter uma épica, é a campeã épica dos Lords da Bandeira, tá? A campeã épica dos Lords da Bandeira é essa aqui, que é a Lady Quillen, tá? Então essa aqui é a campeã, certo? Então, todos aí vocês vão ter a chance de ter essa campeã. E lembrando, né, você aí que for criar as contas, né, total de 6 contas, né, aqui com relação aos campeões para serem obtidos por meio do link, né? Então, vocês criam 3 contas aqui, joga as 3 contas, chegou no nível 50, beleza. Aí vocês vão criar mais 3 contas para poder tentar ter, claro, o campeão lendário aqui, tá? Então, praticamente dessa forma, né? Então, primeiramente, para poder obter aí a campeã épica, que no caso é uma campeã fantástica, né? Assim como questão aí do campeão lendário, né? Por meio aqui dos da indicação do jogo para outros jogadores, enfim, né? É lógico que muitos vão fazer isso para obter tais campeões, criando aí contas a mais, né, no propósito de, claro, obter esses campeões. E claro, gente, vocês que vão criar aí essas novas contas, o foco principal é você jogar ali, seja lá com o Kayle, com a Aethel, enfim, né? E a campeã épica aí, vocês focarem nesses dois campeões apenas, colocar eles no nível 60 e até chegar no nível 50 ali, e é isso, tá? Praticamente isso, né? Sem perder muitas delongas, mas o objetivo será dessa forma, tá? Então é uma forma rápida, né? Então vocês fazerem as diárias no jogo, né? Tentar seguir as missões ali e tentar logo chegar ali no nível 50, certo? Então essa é a minha dica bem rápida referente aí às novas contas. Talvez eu Betão deva fazer isso, criando as 3 e trazendo a live e jogando pelo BlueStacks, né? Tô pensando seriamente se eu vou fazer isso ou não, tá? Fora isso, gente, eu quero comentar aqui a respeito da fusão, tá? Então Lunaterio, né? Lunaterio, gente, olha só, esse cara é um campeão de escudo. Quem não tem campeão de escudo, vocês têm que ir atrás desse cara, principalmente porque ele sola ali no Rei Escaravelo, né? Então um ótimo campeão referente a isso. Quem não tem aí o Brogni como exemplo, claro, compensa vocês irem atrás. Mas essa fusão ficou até bacana aqui, o layout que eles prepararam com o esquema todo da fusão, tá? Mostrando ali as partes de campeões, dos campeões épicos, né? Para vocês obterem. E na minha opinião é uma fusão difícil, tá? Uma fusão difícil. E não vou deixar aqui de falar que vocês devam ir dentre esses campeões, tá? Que estão disponíveis aí. Vocês devem ir nesse cara aqui, o Anchorite, tá? Então esse aqui é o cara que vocês devam tentar ter ao menos, certo? Com relação a essa fusão. É o que eu indico aí para vocês primeiramente,
Tá, então vocês focarem e nesse campeão épico, né? Que se você chegou a ver o meu vídeo, né? Boa parte dos streamers também estão indicando ele aqui, tá? Ele é um campeão que dá para ser utilizado aí em batalhas de composição de chefe de clã no lugar da Godseeker, a Niri, certo? Então deixo claro isso para vocês, né? Ficou muito bacana, tá? Gostei muito do layout aqui por parte da Grande Plarium. Né, foi um trabalho muito bem feito aí, né, expondo aí as batalhas em si, referente às partes dos campeões épicos, né, para que vocês possam obter de uma forma bem simples e tranquila. É claro que por meio das convocações, se vocês conseguirem um desses campeões aí, já é meio do caminho, né? Assim, eu espero aí abrindo meus fragmentos. Né, de vir aí um desses campeões em si, tá? Novamente, gente, o Lunaterio compensa tê-lo. Quem não tem campeão de escudo, vai valer muito a pena vocês correrem atrás e ter esse campeão em si, tá? Ele não só funciona por parte da Torre da Perdição, ele acaba sendo ali útil em termos da batalha nas hidras e por aí vai, tá? Então vai trazer a performance legal para vocês, né? Quem não tem aí um campeão em potencial de escudo em si. Tá? Agora, se você tem campeões de escudo fortes, como o caso do Brogni, aí fica a mercê de vocês em fazer ou não esse tipo de fusão, né? Mas, é claro, né? De preferência o Betão indica sempre se vocês correrem atrás do campeão lendário, né? Essa é a preferência minha geral, né? Mas isso é muito difícil, muito aleatório em termos aí dos jogadores do jogo em si. Mas enfim, né, gente, eu quis aí trazer esse vídeo para corrigir um pequeno erro referente ao meu código promocional, né? Mas pude passar aqui para vocês, se vocês criarem conta nova, teria campeã épica, certo? Então, Lady Kun, né, é o código promocional e também comentar aí sobre essa tabela, né, tabela que ficou muito bacana, muito bem elaborada, né, pela Plarium, para a gente ter uma ideia aí referente às partes de campeões que a gente tem que obter com relação aos campeões épicos e, claro, ter aí o campeão lendário, tá? Mas enfim, deixa o comentário de vocês, deixa o like de vocês, me sigam no meu canal, curto meus vídeos e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.